Eu sou a Carla Cristina e a nossa aulinha de hoje é a segunda parte última desse belíssimo tapete retangular bordado. Vamos lá terminar essa aulinha? Vamos lá, meus amores. Ó, no vídeo anterior, finalizamos aqui na terceira correntinha com o baixíssimo, certo? Agora, vamos dar continuidade ao nosso tapetinho. Com esse tomzinho de verde aqui, ó, faço minha laçadinha como de costume, dessa forma, ó. Finalizamos aqui na terceira correntinha e fiz meu arremate como de costume. Agora, aqui, ó, finalizamos aqui, vou começar nesse espacinho aqui. Vou trabalhar um ponto baixo, ó, dessa forma, e já vou aqui escondendo. Faço uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas, pontinho baixo. Uma, duas, três, quatro. Pontinho baixo. Alcinhas, tá? De quatro correntinhas e um pontinho baixo. Ó. Bem fácil aqui, ó. Em todo espacinho de correntinha, eu faço meu pontinho baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um pontinho baixo. Uma, duas, três, quatro, e o pontinho baixo. Ó. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto baixo. Ó, essa dinâmica, meus amores, por toda a carreira, e quando chegar aqui, retorno com todos vocês e finalizo com o baixíssimo, certo? Vou concluir e eu já volto. Prontinho, meus amores, ó, quatro correntinhas. Chegando aqui, ó, vou finalizar com um baixíssimo. Vou caminhar com mais um baixíssimo e na segunda com mais um baixíssimo. E aqui eu faço um ponto baixo, ó. Laço nessa alcinha aqui de quatro correntinhas, vou trabalhar aqui nove pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, vamos lá, sete, oito, nove, ó, dois, quatro, seis, oito, nove, nove pontinhos altos, correto? Nove, na próxima alcinha, pontinho baixo, laço, aqui já faço nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Na próxima alcinha, um ponto baixo. Sempre assim, meus amores. Nove pontos altos, um ponto baixo. Nove pontos altos, um pontinho baixo. Por toda a carreira, e quando chegar aqui, finalizo com baixíssimo. Vamos lá? Prontinho, meus amores. Chegando aqui, eu vou finalizar. Ó. Nove pontos, dois, quatro, seis, oito, nove. Finalizo aqui com um baixíssimo no ponto baixo. Faço uma correntinha. Já posso cortar meu fio. Os arremates são feitos sempre da mesma forma, certo? Agora, aqui com verdinho candy, ó, finalizamos aqui. Vou começar aqui, ó. Introduzo aqui, ó. Ó, dessa forma aqui, meus amores, ó. E já vou pegar aqui, ó, a alcinha, ó. Deixar um fiozinho aqui, ó. E vou começar. Pro acabamento ficar perfeito, ó. Fazer aqui o meu baixíssimo, ó. Sempre assim, ó. Ó, meu baixíssimo. Introduzo pegando as duas alcinhas e tiro tudo. Não posso pular nenhum ponto, ó. Agora aqui, ó, onde tem meu ponto baixo. Observem aqui como eu vou trabalhar, ó. Vou laçar aqui por completo, ó.
tiro. Vou aqui, ó, um baixíssimo. Ó, um baixíssimo. Sempre assim, meus amores, ó. Baixíssimo, ó. Não posso pular nenhum ponto, ó. Tô mostrando bem certinho, ó. Toda a dinâmica, ó. Novamente, ó, chegando exatamente aqui, ó. Onde teve o ponto baixo. Ponto baixo. Baixíssimo. Por toda a carreira, meus amores, essa mesma dinâmica, ó. Quando chegar aqui, finalizo com todos vocês. Vamos lá, meus amores, ó. Fiz aqui meu ponto baixo. Aqui, onde iniciamos, ó, vou pegar aqui, ó. Faço um baixíssimo, ó. Dessa forma, já puxo aqui meu fiozinho. Agora aqui, ó, pra ficar bem perfeitinho, eu vou introduzir aqui, ó. Ó, coloco a agulha aqui, ó. Olha aqui, meus amores, ó. Pega esse fiozinho aqui e coloco para a parte de trás, ó. Dessa forma, ó. Olha como fica bem certinha. E agora aqui é só dar dois nozinhos, tá? Ó. Um, dou dois com a agulha de tapeçaria, fazer o arremate como de costume, certo? Então, ficou bem certinho aqui o meu acabamento. Correto? Agora, vamos voltar aqui a trabalhar com verdinho quente. Faço aqui minha laçadinha, como de costume, ó. Tenho um, dois, eu vou aqui no terceiro, ó. Um, dois, eu vou no terceiro ponto e vou prender com ponto baixo. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular três, ó. Um, dois, três, vou no quarto, pegando aqui as duas alcinhas, ó. Um, dois, três, vou no quarto ponto, pegando aqui as duas alcinhas, ó. Ponto baixo. Faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Já vou cortar aqui, ó, o excesso para não atrapalhar aqui a dinâmica. Ó, novamente, um, dois, vou aqui no terceiro. Ó, sempre assim, um, dois, vou no terceiro. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo três de base. Um, dois, três, vou no quarto. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ó. É bem fácil, que eu sempre faço assim, ó. Um, ó. Onde eu tenho nove, ó. Um, dois, no terceiro, ó. Um, dois, no terceiro. Introduzo, pegando as duas alcinhas, meu ponto baixo. Já faz cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular três. Um, dois, três, eu vou no quarto. Não trabalho os dois primeiros, não trabalho os dois últimos, ó. E aqui eu pulo três de base. Por toda a carreira, essa mesma dinâmica. Sempre pulando três aqui, ó. Três, três. Não faço, ó, os dois primeiro, não trabalho os dois últimos. Combinado? Vou trabalhar assim e eu já volto. Vamos lá, meus amores, voltei aqui bem rapidinho. Estou fazendo alcinhas de cinco correntinhas. Uma dica bem importante, que nas quatro pontinhas, duas nessa pontinha, duas aqui na outra, ó, aqui, meus amores, ó, exatamente aqui, ó, onde tem aqui meu leque, onde ficou dois pontos, duas correntinhas, dois pontos, duas correntinhas, dois pontos. Exatamente aqui, ó. Aqui eu coloquei, ó, oito correntinhas, porque aqui eu vou colocar 15 pontos altos, tá? Ó, não coloquei cinco, coloquei oito. Vou mostrar aqui, por isso que eu voltei rapidinho, ó. Então, vamos lá. Vou desmanchar aqui e fazer juntamente com todos vocês, ó.
dois pontos, duas correntinhas, dois pontos, duas correntinhas, dois pontos, ó. Sempre cinco, mas aqui eu vou colocar oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois no terceiro. E volto a fazer cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, vou no quarto. Certo? Nas quatro pontinhas, onde eu tenho aqui, ó, essa repetição, eu coloco oito, tá? Porque aqui eu vou colocar 15 na pontinha 15. Nessa pontinha aqui, desse ladinho, dessa mesma forma. Nos demais, sempre cinco, tá? Ó, só pra não ficar dúvida. Vou concluir e eu já volto. Vamos lá, finalizar aqui, ó, cinco. Aqui onde iniciei, um baixíssimo. Tá? Sempre cinco correntinhas, ponto baixo. Lembrando que só nas pontinhas que eu coloquei oito, tá? Onde tem aqui dois, duas correntinhas, dois pontos, duas correntinhas, dois pontos, correto? Ó, um baixíssimo na segunda correntinha, um baixíssimo na terceira, um baixíssimo. Aqui eu já faço um ponto baixo. Dessa forma. Agora, vou trabalhar nove pontos altos, ó. Um, dois, ó, dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pontinho baixo. Nove pontos altos e um pontinho baixo. Agora aqui, ó. Exatamente aqui onde eu coloquei oito correntinhas, aqui eu coloco 15 pontos. Ó. Um, dois, três, quatro. Vou trabalhar aqui 15 e eu já volto. Prontinho, ó. 15 pontos, tá? Só nas quatro pontinhas que eu coloco 15, onde tem oito correntinhas. Agora, ponto baixo. Laço, vou repetir nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pontinho baixo. Repete nove. Sempre assim, meus amores. Nove pontos altos, um ponto baixo. Vou fazer aqui pra mostrar. Dois, quatro, seis, sete, oito, nove. Pontinho baixo. Ó. Sempre assim, só na pontinha que eu coloco 15, nas quatro pontinhas, por toda a carreira, e eu já volto. Prontinho, meus amores, então nas pontinhas fiquei com 15, tá? Nas quatro pontinhas e nos demais sempre 9. Aqui, ó, 9 pontos altos, ó. Onde iniciamos, no ponto baixo, finalizo com baixíssimo, faço uma correntinha, já posso aqui cortar o meu fio. Os arremates são feitos sempre da mesma forma, com agulha de tapeçaria, vem escondendo por alguns pontos, dividindo em duas partes, dou três nozinhos, tá feito aqui o meu arremate, certo? Agora, vou voltar a trabalhar aqui com esse tom aqui do Tiffany, do Maxi. Ó. Trabalhar aqui aquele meu pontinho alto, sem correntinha. Tem um, dois, eu vou aqui no terceiro, ó. Tem meu primeiro ponto, meu segundo, vou aqui no terceiro. Faço um pontinho alto. Uma correntinha. Ó. O meu segundo, uma correntinha. O meu terceiro, uma correntinha. O meu quarto, uma correntinha de espaço, o meu quinto. Deixa eu mostrar aqui novamente, o meu quinto. Ó. Vou ficar com cinco pontos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos, tá?
separados, tá? Cinco pontos altos, tomem nota, por favor, meus amores. Cinco pontos altos separados por uma correntinha de espaço, tá? Agora trabalho uma correntinha, pulo um, dois, vou no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha. Meu segundo, uma correntinha. Meu terceiro, uma correntinha. Sempre assim, ó. Uma dica bem importante, ó. Não trabalho os dois primeiro, não trabalho os dois últimos. Não trabalho os dois primeiro, não vou trabalhar os dois últimos. Onde eu tenho nove, vou passar a ter cinco. Cinco pontos separados por uma correntinha. E aqui onde eu tenho 15, vou passar a ter 11. Então, aqui eu já tenho um, dois, três, quatro. Uma correntinha, pontinho alto. Vou fazer aqui os demais e eu já volto. Entre um bico e outro, uma correntinha de espaço. Prontinho, na pontinha, ó, nas quatro pontinhas, vou ficar com 11, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ó, 11 pontos separados por uma correntinha. Entre um bico e outro, já faz uma correntinha, ó. Não trabalho os dois primeiros pontos, não trabalho os dois últimos. Um, dois, vou no terceiro. Um ponto, uma correntinha. Meu segundo, uma correntinha. Meu terceiro, uma correntinha. Meu quarto, uma correntinha. Aqui, meu quinto. Ó, fiquei com cinco pontos separados por uma correntinha. Não faço os dois primeiros, não trabalho os dois últimos. Uma correntinha, pulo um, dois, já vou no terceiro. Sempre assim, meus amores, tá? Por toda a carreira do meu tapetinho. Vamos lá? Prontinho, meus amores, chegando aqui, ó. Olha a perfeição que fica aqui. Finalizo, ó, com baixíssimo. Já posso cortar o fio. Vamos para a última carreira que eu vou trabalhar aqui no Barroco Multicolor Premium. Esse tomzinho aqui maravilhoso, ó, Barroco Multicolor Premium. Aqui é o 9918. Encaixou perfeitamente. Faço aqui minha laçadinha, como de costume. Ó, finalizei aqui, meus amores. Ó, só fazer um arremate como de costume. Vou começar exatamente aqui, ó. Ó. E já vou prender aqui com um ponto baixo. Ó. Certo? Subo três correntinhas, ó. Uma, duas, três. Volto aqui nas duas alcinhas. Um ponto baixo, formando meu picozinho. Vem aqui, ó. Um baixo. Já vou aqui cortar só pra não atrapalhar. Ponto baixo, picozinho, ponto baixo. Com três correntinhas. Agora eu faço oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntinhas, vem aqui nas duas alcinhas, ó. Pontinho baixo. Vou no próximo espacinho. Picozinho, biquinho com oito. Subo três. Uma, duas, três, volto nas duas alcinhas. Meu pontinho baixo, formando meu picozinho. Ó, vai ficar assim, encaixa perfeitamente, ó. Agora sim. Picozinho, biquinho com oito, picozinho. Agora vamos prestar atenção. Olha aqui, meus amores. Ó. Aqui, ó. Observem, ó. Tem aqui onde tem uma correntinha, tem aqui, ó, nessa carreira que eu trabalhei aqui com verdinho quente, ó. Então aí eu vou aqui, ó. Ó. Eu não posso esquecer de laçar. Ó, bem importante, eu não posso esquecer de laçar. Introduzo aqui, ó, tem meu ponto baixo aqui, ó. Alongo aqui o fio. Tiro, tiro. Uma correntinha, pra ficar bem bonito. Laço. Volto aqui, ó. Tiro, tiro. Olha que detalhe lindo que ficou aqui. Vou mostrar bem devagarinho novamente. Vamos lá. Laço. Venho aqui e faço.
meu ponto alto, uma correntinha, laço, aqui, ó, ó, e fecho, ó, ficando dessa forma. Eu tenho que colocar aqui, ó, a correntinha de espaço, tá, meus amores, ó, encaixa perfeitamente. Vamos lá. No espacinho, meu ponto alto, no espacinho baixo, subo três, volto nas duas alcinhas, ponto baixo, subo três, volto nas duas alcinhas, um baixo. Já tenho um, dois picôzinhos, eu fico com quatro, vou fazer mais dois e eu já volto. Prontinho, ó, trabalhei quatro, um, dois, três, quatro, pontinho baixo. Vou subir oito correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto nas duas alcinhas, um pontinho baixo. Vem aqui, ó, ponto baixo, ó. Subi quatro picôs, biquinho com oito, vou descer quatro picôs. Então, vou fazer aqui, ó, três correntinhas, volto nas duas alcinhas, ponto baixo. Já tenho um, vou descer aqui mais três, totalizando quatro. Prontinho, então, vai ficar assim na pontinha, ó. Quatro picôzinhos, subo quatro, biquinho com oito, desço quatro, tá? Agora, eu vou mostrar aqui aquele detalhe que é bem importante entre um bico e outro, ó. Não posso esquecer, ó, já não posso ir fazendo direto, eu tenho que laçar aqui meu fio, tá? Ó, tem meu ponto baixo, eu vou aqui, eu faço um ponto alto, ó. Laço, venho aqui, trabalho meu pontinho alto. Uma correntinha, laço novamente, venho aqui, ó, meu pontinho alto, ó. É importante ficar sempre na mesma altura. Ponto alto, pontinho baixo, subo três, volto nas duas alcinhas, ponto baixo. Vou subir oito correntinhas. Vou subir oito correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto aqui, ponto baixo. Três, volto nas duas alcinhas e pontinho baixo, ó. Só nas pontinhas que eu fico com essa dinâmica, tá? Nos demais bico, pra ficar aquele tapete bem retinho. Picôzinho, biquinho com oito, um picôzinho, tá? Um picô, biquinho com oito, um picô. Entre um bico e outro, meu ponto cruzadinho. Laço, tem aqui meu ponto baixo, aqui, ó. Meu ponto alto, uma correntinha. Laço novamente, volto aqui, ó. Trabalho meu pontinho alto, ficando dessa forma. Meu ponto alto, ponto baixo, já sobe três correntinhas, volta nas duas alcinhas. É só repetir a mesma dinâmica. Faço oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto aqui. Mostrei bem certinho, meus amores. Ó, uma, duas, três. Só trabalhar por toda a carreira, ó, essa mesma dinâmica. Olha que lindo que fica aqui. E bem retinho, ó. Agora sim, ó, vou colocar aqui pra vocês, ó, visualizarem perfeitamente, ó. Agora sim, ó. Olha que lindo que ficou aqui meu biquinho. É só trabalhar assim por toda a carreira, ó. Olha como encaixa perfeitamente, fica tudo bem certinho. Vou trabalhar assim, meus amores, e logo retorno com todos vocês. Vamos lá, meus amores, trabalhei da seguinte maneira, ó. Fiz aqui meu ponto alto, uma correntinha, novamente meu ponto alto, formando meu ponto cruzadinho. E aqui finalizei com baixíssimo. Fiz uma correntinha, cortei meu fio. Os arremates são feitos sempre da mesma forma. Olha que lindo que ficou aqui, ó. Todo o meu tapetinho fica todo retinho, meus amores. Eu estou encantada com o resultado.
Vou fazer aqui meu arremate, tá? Como de costume, já volto com meu tapetinho retangular bordado finalizado. Vamos lá? Prontinho, meus amores, o meu tapete retangular bordado ficou finalizado, então vamos lá para as medidas. Sempre que eu passo as medidas é de biquinho a biquinho. Então meu tapete ficou com 75 de comprimento por 45 de largura. 75 de comprimento por 45 de largura. Agora eu vou mostrar bem de pertinho todos os detalhes. Olha que lindo o detalhe desse tapetinho e bem rápido de confeccionar. Olha que lindo essa base lindíssima e esse detalhe aqui no acabamento. Olha que bico maravilhoso, todo bordadinho. E bem rapidinho de confeccionar. Vou parar aqui neste ângulo. Olha que lindo. Eu estou encantada com o resultado. Tenho certeza que vocês vão se apaixonar por mais esta peça. Essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado bastante. Eu vou ficando por aqui. Encontro vocês no próximo passo a passo. Beijo, meus amores. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima.